Certa vez, numa entrevista, me perguntaram: do que a senhora se arrepende mais nesse convívio que teve com o Chico? Eu pensei e respondi: de falar muito e ouvir menos. Porque muitas vezes era a hora da gente precisar ouvir. Ah, como se é bom ouvir uma pessoa perto dizendo assim, com o carinho que ele tinha e com a profundidade que ele falava. Meu Deus, que beleza! Mas voltando, uma vez na cozinha, fazendo um doce, porque eu tinha a alegria de fazer os pratos que ele gostava, e ver como ele comia e saboreava na mesa, enquanto conversávamos de tudo. E no chá da noite, as conversas também eram grandes. Nunca perguntamos: Chico, onde está meu pai, minha mãe, que ele os conheceu? Eu queria tanto uma mensagem dos meus entes queridos, que realmente Galvis e Nena não tem. A irmã de Galvis que comunicou foi através de um cunhado de Galvis, do seu esposo. Nós nunca pedimos uma mensagem. Mas que mensagem haveríamos de pedir se eu a tinha própria a domicílio, constantemente, dia e noite? Certa vez, mexendo esse creme, Chico, ao lado da panela, eu disse assim: sabe, Chico, era a hora da confissão. É um exemplo, lembrei-me agora dele, ouvindo a palestra de nossa Sônia, tão bonita. Sabe, Chico, você conhece nossa história. Eu sou de origem espanhola, de pais imigrantes. Meus pais não admitiram que eu estudasse. Não por falta de recursos, porque meu irmão estudou, mas eu, nem ganhando bolsa, pude estudar. Porque ainda aqueles conceitos antigos, a mulher devia saber menos. Não tinha o direito, como hoje, graças a Deus, nós temos. Chico olhou bem para mim, parou de mexer o creme e disse assim: Nena, sua mãe foi uma sábia, seu pai também. Você, se tivesse estudado, em qualquer profissão que você escolhesse, você ia se distinguir. Não vejam como elogio, era o Chico em sua bondade divina. Ele dizia: você teria possibilidade a fazer muitas coisas, se distinguiria na sociedade, mas você não teria família, não aguentaria o problema da família, não se submeteria ao que a família muitas vezes exige de renúncia. O seu lar e sua família foi o melhor diploma que você poderia ter tido nesta encarnação. Chico me tranquilizou a alma, mas a sede de estudar eu sempre tive. Sou autodidata e, com muita alegria, quando alguém me pergunta qual é a qualificação, eu digo primária. Mas tenho uma família muito bonita que foi também orientada e ajudada por nosso Chico Xavier. Conto a vocês que, exatamente, quando a minha filha, adolescente, eu, longe dos problemas atuais deste século, falava em tribuna, no centro, falava de evangelho, ensinava, mas nunca havia tido um diálogo sobre sexo com uma menina que estava fazendo, iria fazer faculdade. Mas a mãe não sabia conversar com ela sobre esse assunto. Chico sai com Galvis, vai fazer compras na livraria. Ao chegar, me presenteia com um livro que eu daria para conversar com minha filha sobre o assunto. Foi o mesmo que dizer: Nena, alerta, está precisando. Você fala muito bem de evangelho, como ele dizia.
mas a casa está precisando de sua palavra, de orientação e de amor sobre este assunto. Veja o educador que era o Chico. Realmente, esse era Chico. Todo momento de nossa vida, no encontro com ele, teve algo de ensinamento. Sempre teve uma coisa de diretriz e de maneira de dizer: cuidado, olha o perigo, não saia disto. Mas ele não dizia diretamente, era como Cristo, falava em parábolas. Na hora talvez não se compreendesse o que esta criatura queria dizer, mas mais tarde sim, nós compreendíamos que isto era um alerta. Você corre perigo, volte, não se descuide. E nós que sempre tivemos mediunidade, mesmo quando éramos católica, imaginávamos que esse intercâmbio com os espíritos é que eles nos dariam a conduta de vida. Eles dariam a conduta a Chico, para que Chico nos transmitisse a nós. Esses anos todos de convívio em São Paulo, nós podemos apresentar a vocês o que era Chico em sociedade. Aquele mineiro que não tinha tido aulas de etiqueta social. De onde teria vindo esse espírito? Certa vez eu disse a ele, depois de vir de um casamento que ele havia sido testemunha no civil, e eu disse, depois teve um banquete, um jantar maravilhoso, muitos talheres, muitos pratos. O mineiro de Pedro Leopoldo, eu observava como ele se comportava à mesa. Chico era realmente aquela criatura ungente, elegante, jamais fazia uma gafe em qualquer festa de sociedade. Ao voltar para casa, eu disse a ele, Chico, aonde você aprendeu a comportar-se assim? Você teve aulas de etiqueta? Ele riu muito e disse, Nena, que é isso? Não, não as tive. Mas primeiro eu observava que talheres pegavam os outros que estavam comendo o jantar. Vejam que humildade maravilhosa. Ele não quis dizer se teria vindo de palácios, de outra vida. Chico era realmente de uma educação, tanto em sociedade, como naquela casa que eu presenciei o primeiro fenômeno vindo através dele. Chico era realmente para mim uma surpresa toda, para Gálvias também. Ele sempre nos educou de uma maneira amorosa, gentil e equilibrada. Quando Gálvias, no trânsito de São Paulo, muitas vezes alguém buzinava fortemente ou se alterava numa palavra mais difícil, Chico dizia, Gálvias, meu filho, não passa recibo. Não passa recibo, Gálvias. Então, era sempre aquele tipo de maneira de educar. Era um educador perfeito. Aquela criatura que realmente, tê-lo em casa, foi uma bênção tão grande para o casal Gálvias. Mas também foi um compromisso, confesso a vocês. Foi. A fama de Nena é de brava. Nós brincávamos com Eurípides, porque alguém tinha que ser lá de uma maneira mais para que Chico pudesse ser preservado. Tinha que ser preservado. Quando ele ia a São Paulo, ele já tinha os compromissos dele. Era o tratamento de acupuntura, era visita ao oculista, era sempre um compromisso espírita, uma casa. Então, não era que nós éramos os leões de guarda, é que ele tinha o tempo exato para aqueles compromissos que ele ia a São Paulo. E em São Paulo ele dormia muito pouco, levava sempre na sua bagagem muita correspondência, mas respeitava nossas horas de sono.
Ele dormia pouco, mas nós aprendemos a dormir 8 horas por dia. Ele não. Ele dormia muito pouco. Então, trabalhava muito. Nós dormíamos e depois, aquele chazinho das 10, aquelas conversas intermináveis. E ele dizendo sempre, Nena, você precisa aprender porque isto pode acontecer assim, assim. Nena, futuramente você pode ver isto, isto, isto. Então foi me educando para que eu pudesse ter muitas vezes um discernimento de saber esperar o tempo. Porque o tempo fala e resolve por nós. Chico era curioso muitas vezes, aquela amizade dele com Emmanuel. Não que Emmanuel fosse um controlador, como muita gente fala. Não, era uma parceria, uma cumplicidade muito grande. Isto que é bonito, era uma cumplicidade de mentor e médium. Isso é bonito. Ele não era aquele que muita gente imagina, que Chico temia. Certa vez ele disse assim, Galves, Nena, depois do chá nós podemos ir fazer uma visita a um amigo? Claro, Chico, era sempre uma alegria. Cada visita era ensinamentos. Aquelas visitas dele com Herculano Pires, hoje nós lembramos, virava madrugada e era Herculano, aquele cérebro brilhante falando. E era Chico comentando e falando. E muitas vezes o sono batia e a gente ia escorregando da cadeira porque não se aguentava mais. Queríamos ouvir, mas o sono era mais forte. Mas nesse dia não era Herculano nem Tarsila, que eram também visitas maravilhosas. Era um companheiro, até um companheiro espírita. Fomos, subimos no carro e nós fomos fazer a visita. Chegamos na porta, Chico disse ao Gauss. Eu vi que Chico ficou muito calado no carro. Não perguntei por quê. Isso havia um respeito muito grande em nós. Quando Chico ficava calado, nós sempre pensamos, ele está dialogando com alguém, é melhor ficar em silêncio. Quando o Gauss ia descer para tocar a campainha, ele disse, não, Chico, Gauss, nós vamos voltar para casa. Eu tomei um susto. Emmanuel me disse que não devo entrar. Não devo fazer essa visita. Eu disse, mas que coisa esquisita, pensei. Saímos de casa, vamos até a porta do companheiro para fazer uma visita e Chico volta outra vez para casa. Então, era assim esta conversa, Emmanuel e Chico. Emmanuel tomou cuidado porque aquela visita seria perigosa no diálogo. Ele não tinha como policiar muitas vezes uma situação que podia se lhe apresentar. Isto era a disciplina de Emmanuel, que ele pediu tanto. Disciplina, disciplina, disciplina. Se o discípulo não respeita o mestre, ele é um aluno indisciplinado. E Chico era um médium disciplinado. Emmanuel disse, não é oportuno, volte. Porque futuramente Deus sabe o que seria daquele diálogo. Então, isto eram ensinamentos de nosso convívio em São Paulo, nossas viagens maravilhosas, aquelas noites de autógrafo, que eram sempre ensinamentos. Ensinamentos profundos, que ele contava conosco realmente. E que nós, mesmo que imaginando o sacrifício que ele fazia, nós sabíamos que ele tinha amor por aquele trabalho. E quantas vezes na despedida da noite, ele, quando nós cantávamos para sair noite, que já era madrugada, o sol já vinha chegando, ele dizia, quando eu desencarnar, meu coração fica aqui enterrado no União. Parte do coração, como aquilo que se fazia na Europa aos cristãos.
As pernas de um santo ficavam no lugar, o braço no outro, o coração noutra igreja. E hoje, ontem, quando nós fomos ao seu túmulo, eu pensei, um pedaço do coração está no União, o corpo aqui em Minas. Pedro Leopoldo, que parte terá? Sim, porque Chico não é mais de ninguém. Não adianta brigar por ele. Quando muitos querem ter o privilégio de que Chico, ou é dos mineiros de Pedro Leopoldo, ou dos mineiros de Uberaba, ou dos paulistas com o casal Galves, mas que tolice. Quem pode ser, ter patrimônio de um espírito destes? Porque se nós um dia, através de milênios, pudermos ter realmente a condição de estar ao nível dele, não teremos patrimônio de coisa alguma. O que nós hoje disputamos não é a espiritualidade de Chico, é a glória de Chico. Isto é verdade, a glória de Chico. Quando alguém diz, Nena, fale um pouco mais de você, eu digo, mas eu não existiria entre os espíritas se não fosse Chico Xavier. Casal Galves teve uma nova vida naquele 59, quando veio aqui, e renasceu outra vez. É outro casal. Renasceu, e na prece de bodas de ouro, 50 anos de casados, já fizemos 60. Aos 50 anos, na casa aqui em Uberaba, Chico fez uma prece, que disse uma frase tão linda. Dizem que felicidade não existe. Nena e Galves a encontraram. A encontraram através da família, mas a souberam repartir com todos os amigos e irmãos. Então, Chico, era isto. Qual é o médium, qual é o espírita que não sabe o sabor da família? Se a tem, realmente não conhece este valor. Porque a continuidade da família é sempre a educação do lar. Se somos espíritas, imagine então que tipo de educação, se nós não pudermos dar aos nossos filhos o que serão. Foi o que o Chico nos ensinou. Exatamente, graças a Deus, quando despertamos naquele dia aqui em Uberaba. Mas Chico deixou muita coisa bonita em São Paulo. E nós não sabemos por quê. Vocês viram no nosso livro cheques de Hebe Camargo. Vocês viram quanta coisa bonita. Entre o acervo que nós temos em São Paulo, que estamos agora organizando, nós encontramos uma fita. Já uma fita até sem a caixa, sem a capa. E eu pedi ao nosso Oceano, Oceano, por favor, veja o que tem essa fita, que ele deu muitas entrevistas à Hebe, e eu não sabia o que tinha a fita. Oceano vai e prepara a fita. Para surpresa minha, ele com sua voz responde a todos nós espíritas, quando em dúvida ficamos, Chico estará reencarnado? Não está encarnado, mas alguns dizem que o Chico falou que ele reencarnou. Outros não acreditam na palavra, e Chico disse a muitos. E hoje, mesmo com muito medo, tremendo, mas me segurando aqui na tribuna, não tenho o direito de esconder esta fita. Vamos ouvi-la. Chico, uma pergunta do povo. Se um dia o seu grande guia, Emmanuel, reencarnar em outro corpo, como vai ser, Chico? Isso tem sido objeto de conversações entre ele e nós. E ele costuma dizer que nos espera no mundo do além para, em seguida, retomar a vida física. E até costumo dizer, quando ele estiver na vida física, e vocês
estiverem fora do corpo físico, vocês vão ver como é difícil entrarmos em comunicação com vocês e como é difícil orientar vocês para o bem. A fita é grande. A fita é muito bonita e tem um ensinamento belíssimo sobre família. Sairá no meu próximo livro. Mas veja vocês que coisa magnífica. Como é difícil, diz Emmanuel, encaminhar um médium para o bem. Ele encaminhou e Chico se submeteu a essa disciplina. Então, quando eu vi isto, eu acho que eu tinha que repartir com vocês. Porque de Chico disse a muitos que reencarnaria Emmanuel quando ele se fosse. Mas Chico teve muitas moratórias. Certo dia, pouco antes dele desencarnar, ele me dizia: Neno, o que eu faço aqui na Terra? Eu já estou dando muito trabalho e pouco posso produzir ou nada. Por que estarei aqui? Eu preciso voltar. Eu disse: Chico, enquanto você estiver aqui, sentado numa cadeira, mesmo sem receber, o mundo espírita estará mais tranquilo aqui. Você está na Terra por misericórdia a nós também, e por sacrifício seu. Emmanuel cansou de esperar e veio antes. Então, ele reencarnou antes. Reencarnou antes e naturalmente eles desta dupla inseparável e se encontrando, nós teremos sem dúvida uma juventude melhor, espíritas realmente mais conscientes e com mais respeito, porque amor é respeito. Quem não sabe respeitar não ama. E Chico não quer idolatria, nem adoração. Ele quer respeito, como ele respeitou Emmanuel, o seu mentor. Foi gratificante a nossa convivência com Chico. E agora eu digo a vocês, o que eu tiver e puder repartir, quero deixar com vocês antes de partir. Deus abençoe esta terra que abrigou Chico, que me recebeu, que me transformou, que me ensinou. Abençoados sejam os mineiros de Pedro Leopoldo, de Uberaba, que repartiram seu médium, mais seu homem mais famoso, com os paulistas e os brasileiros. Abençoados sejam vocês. Respeito ao nosso querido Chico. Lembra-te das mercês que o Senhor te concede pelos braços do tempo e espalha gratidão e alegria onde estiveres. Repara as forças da natureza a emergirem serenas de todos os cataclismos. Corre a fonte cantando pelo crivo do charco. Sussurra a brisa melodias de confiança após a ventania destruidora. A árvore multiplica flores e frutos além da poda. Multidões de estrelas rutilam sobre as trevas da noite. E cada manhã, ainda mesmo que os homens se tenham valido da sombra para enxovalhar a terra com o sangue do crime, volve o sol em luminoso silêncio, acalentando homens e vermes, montes e furnas. Ainda mesmo que o mal te golpeie transitoriamente o coração, recorda os bens que te compõem, a riqueza da saúde e da esperança, do trabalho e do amor, e rejubila-te
buscando à frente. Tédio é deserção, pessimismo é veneno. Encara os obstáculos de ânimo firme e estampa o otimismo em tua alma para que não fujas aos teus próprios compromissos perante a vida. Serenidade em nós é segurança nos outros. O sorriso de paz é arco-íris no céu de teu semblante. Regozijai-vos sempre, diz-nos o apóstolo Paulo, e acrescentamos: rejubilemo-nos em tudo com a vontade de Deus, porque a vontade de Deus significa bondade eterna.